Logotipo da Sesao da Tarde. Foto, Divulgasao, TV Globo. A Sesao da Tarde de esta sexta feira, 01 de marzo. A presenta o longa metrallem, su nome é Taylor, Drillbit, Taylor, a partir das 14 na TV Globo. No elenco principal está Owen Wilson, Leslie Mann, Nate Hartley, Troy Gentile, David Dorfman e Alex Frost. Sinopse, Ryan, Wade en Mitza o Garotos que está o iniciando o ensino medio. Porém, logo no primeiro día de aula eles sao perseguidos por Filkins o que faz com que contratem Drillbit, Taylor como seu guardacostas. Só que eles não esperaban que Taylor fosse uma grande fraude, tentando enganá-los como uma série de treinamentos esdrúxulos.